Sim, são Lólicas. Vinícius aí, Vinícius Santana. Uma filmada. O que é que compõe lá de alto trabalho? Eu me pedi que não fosse matinar com isso, mulher. E daí eu não ia lá de alto trabalho. Mamica! Ну, я не упал. Я не упал.
Eu trouxe vinho para mim, vendendo vinho aqui dentro da escola. Aqui vinha, e o vinho está muito forte. Aquela história aí, ela estudou? Não é para isso, Dina, ela não é para você. Maravilha. Ai, cara, é nada. Ela vem a parte do meu